tudo bem? Tá bom? Ele faz selfie. Ele faz selfie. Tudo aqui, velho.
Bolsonaro! Tira uma foto com ele, só o Bolsonaro! O Bolsonaro chegando! Tira foto pra mim, Bolsonaro, por favor. Boa sorte. Eu mandei uma carta tão ansiosa. Dois minutos. Obrigado, obrigado. Tem 30 pessoas aqui na casa. Bolsonaro, o senhor é contigo por onde quer que tu vá, Bolsonaro. Ai, que legal! A causa é justa, tá? Não tem uma caneta, uma cena aí. Bolsonaro, eu não tenho. Deus é contigo por onde você vai. Vai com o dia, fica de esposa, pô. Não, eu tenho certo. Vitor! Bateu? Dá a volta, pega aí lá. Aí, ó. Tamo junto. Aqui, ó. Aqui, Bolsonaro, a foto. Fala, mãe. Bolsonaro, tira a foto aqui, ó. Conseguiu? Conseguiu. Eu fui seu sargento.
Aê, obrigado. Você viu que estamos juntos? Não. Pô, essa é do Botafogo, rapaz? Do Botafogo? Não. É qualquer, é praia. Aí, obrigado, presidente. Tamo junto. Aê, presidente, parabéns. O Botafogo não vai cair, hein? Aquele um lá vai sim, aquele outro vai. Mas não fiz nada pra família aqui, presidente. Da minha mãe, presidente. Você, por favor.
Presidente, com a minha mãe aqui, ó. Minha mãe aqui, presidente. Ah, aqui minha mãe aqui, né, presidente. A gente tá tentando até não cair só. Minha mãe aqui, presidente. Mas tem que vir, vem pra cá. Presidente, com a minha mãe aqui, ó. Bolsonaro, manda um abraço. Mais uma vez, só, nós caímos três aí, não sei, né? Aquele senhor, aquele senhor ali, ó. Entra aqui, ó. Vem aqui, senhor. Presidente, aqui, presidente. Aqui uma aqui comigo, por favor, presidente. Minha mãe aqui, presidente. Oi. Bolsonaro. Pessoal, obrigado. Obrigado.